os trabalhadores da floresta. Pica Pau. O trabalho e como escapar dele. O João faz nada. Pica Pau. Hora do grude! Por que se preocupar com amanhã, se ele acaba depois de amanhã? De sopas a nozes. É melhor ir pro sul com a gente. O inverno chegou. Lá o sol brilha sempre. Que tal Hollywood? É bem quentinho. Fome.